Sim, ouvemos e ouvimos bem. Ah, então beleza. Bom, então vamos lá. Meu nome é Luísa, agradeço, né, o aceite, né, do meu trabalho e tal. Nada mais é do que um recorte, né, das minhas pesquisas atuais no doutorado, assim, né, que eu venho realizando no PPGLM, né, na UFRJ. E, bom, enfim, vamos lá. Eu vou ler aqui para vocês, muito brevemente, né? Bom, atualmente eu pesquiso no doutorado, né? Eu faço basicamente um estudo comparativo entre a proposta ética do Scheler, né? Do Max Scheler, que foi um filósofo da fenomenologia do século XX, né? Herdeiro de Husserl, né? Mas não propriamente um husserliano, né? Eu parto da premissa de que não é preciso ser husserliano para ser fenomenólogo, né? Então, é possível falar de uma fenomenologia schelleriana, né? E a preocupação do Scheler está, e eu venho estudando Scheler desde a minha monografia no direito, né? É uma preocupação, sobretudo, ética, né? Então, o que o Scheler propõe é uma proposta ética fenomenológica, né? Fundada na intuição emocional dos valores, né? Isso é importante frisar. Então, o fundamento da ética, né, em Scheler é um fundamento, sobretudo, de conteúdo de ato, né? Então, é um fundamento mundano, né? E aí é por isso que o Scheler se insere, né, e ele vai se aproximar muito da Edith Stein, do Adolf Reinhard, né, que são, filósofos do Círculo de Göttingen, né? Bom, então vamos lá, né? Qual que é a minha intenção aqui, né? Esse trabalho foi, assim, como eu disse, é um recorte das minhas pesquisas atuais do doutorado, né? Tangencia um pouco as minhas pesquisas, né? E eu elaborei para uma disciplina da professora Marina Velasco, lá do PPGLM, né? Para pensar um pouco sobre a noção de racionalidade não instrumental, né? Então, e como que é possível pensar numa racionalidade instrumental a partir desse estudo comparativo que eu faço, que é entre a proposta ética do Kant e a proposta ética do Scheler. Por que esse vínculo entre os dois, né? Porque parece que é aleatório. Na verdade, a proposta ética do Scheler, que é feita na sua obra Formalismo na Ética e a Ética Não Formal de Valores, ou Ética Material, vai depender da tradução, né? Enfim, para o inglês foi non formal, né? Mas, enfim, mas no alemão seria materiale, né? Ok. Mas é no sentido de que não se confunde com ato, né? No sentido de que é um conteúdo, né? É não formal no sentido de que é um conteúdo. Bom, então é nessa obra do Scheler, né? Uma obra datada de 1912, 1913, né? Nessa obra o Scheler ele dedica os dois prefácios, praticamente, né? Porque ele fez um segundo prefácio em 1916, ao Kant, né? Então, ele diz que não é possível, formular qualquer tipo de ética depois de Kant que não beba das águas do Kant, né? Então, toda a fundamentação do Scheler é uma fundamentação que bebe das águas do Kant. Acontece que, segundo Scheler, né, o Kant foi insuficiente em alguns desenvolvimentos, né? Tanto do ponto de vista da pessoa, né, da autonomia da pessoa, né? O Scheler vai ser um filósofo que vai se voltar muito para essa noção de pessoa, né, enquanto unidade espiritual da consciência, né? Então o Scheler ele vai trabalhar com Kant e vai dar um passo além do Kant, né, numa espécie de negociação com Kant, né? E além disso, ele vai dizer para o Kant: olha, é possível uma proposta ética universal, né? A priori, né? Mas que não seja formal, ou seja, que não seja fundada em um imperativo propriamente, né? Mas que tenha um fundamento conteudístico, que é o valor, né? Então, enfim, a primeira parte dessa obra que eu mencionei do Scheler é uma parte dedicada ao Kant, né? Infelizmente o Kant não leu, né? Morreu antes. Mas se tivesse lido, certamente geraria um debate interessante, né? Bom, então vamos lá. Nesse trabalho, então, né, eu pretendo apresentar as teorias da ação moral,
propostas tanto por Kant quanto por Scheler, a partir da perspectiva que as considera como dois casos de racionalidade não instrumental. Contudo, ainda que inseridas em uma perspectiva não instrumental, tais propostas apresentam caminhos argumentativos diversos, né? Como eu disse. A proposta kantiana maneja tanto o imperativo categórico quanto os imperativos hipotéticos como razões para a ação. Acontece que é apenas o imperativo categórico que se consubstancia em uma razão para a ação moral. A proposta scheleriana, ao manejar o sentimento dos valores, por quê? Porque essa intuição que eu mencionei dos valores, né? Ela, no alemão, salvo engano, é Wertenemung, né? Então, é uma espécie de um sentir os valores, né? É uma intuição, é como se eu sentisse o valor, né? Então, tanto é que o Scheler, nessa obra, salvo engano, e nessa obra que eu mencionei, sobretudo nela, e em Essência e Formas da Simpatia, né? O Scheler faz uma fenomenologia dos sentimentos, né? Então, nós de fato sentimos os valores, né? Então, naquele debate, né, de sobreposição, muitas vezes, né, do logos sobre o pathos, né, o Scheler vai falar, não, é igualmente importante, né? Isso eu estou estudando muito agora, né, porque vai influenciar na minha tese, mas é justamente, né, o pathos, né, aquilo que é visto como desordenado, como... relativo, né, é para o Scheler dotado de uma ordem, né? Então, um exemplo que eu gosto de dar, né? O sentimento de injustiça, ele se manifesta aqui no Brasil, se manifesta na China, não interessa, é o mesmo sentido. O que eu sinto? Injustiça. Claro que existem questões acidentais, e aí, evidentemente, o Scheler bebe das águas do Husserl, né? Eu tenho uma essência, por exemplo, de cadeira, né? Aquilo que condição sine qua non para a cadeira ser cadeira. Entretanto, se uma cadeira for amarela, for vermelha, for... não interessa, né? E a compreensão de cadeira será igual em qualquer posto, né? No mundo, etc. Bom, então nesse arcabouço teórico que o Scheler está se colocando, né? Bom, então a proposta scheleriana ao manejar o sentimento dos valores assume que tais conteúdos são as razões para a ação moral. E, nesse sentido, tua proposta articula as esferas do sentimento e da racionalidade, como eu mencionei. Bom, então... Ok. Eu vou passar um pouquinho para não tomar muito tempo de vocês. Eu escrevi um artigo sobre isso e tal, eu estou para publicar ele, que é justamente fazendo esse estudo comparativo, né? Porque quando a gente vai ler, né, vai encontrar na literatura alguma coisa assim... Né, a gente vê teorias da ação moral, muitas vezes se começa com Kant, né? Então, eu tentei localizar isso no Scheler, né? Evidentemente, é possível você ter uma teoria da ação moral no Scheler. A ação moral é aquela que realiza um valor, né? E não apenas, né? Porque é isso que eu trabalho na conclusão e eu vou me encaminhar para ela para, enfim, ser mais sucinta, né? Bom, então, um estudo comparativo entre as teorias da ação moral propostas por Immanuel Kant e Max Scheler, salientando as argumentações críticas desenvolvidas por este filósofo, aquele, permitiu a compreensão de duas perspectivas da racionalidade não instrumental. Ora, enquanto na proposta kantiana o uso não instrumental da razão é feito através da ética do imperativo, né? E o Scheler tem um capítulo específico sobre isso, né? Ética do imperativo e ética dos valores, né? Justamente para debater com Kant, na obra que eu mencionei. Na proposta scheleriana, semelhante uso é articulado em uma ética de valores. Argumentou-se, portanto, no sentido de que uma teoria da ação moral afeita à esfera sentimental da pessoa não é mutuamente excludente da esfera racional. Ao contrário, a racionalidade atua na avaliação comparativa dos conteúdos valorativos intuídos nas vivências concretas. Em Scheler, tal avaliação implica em considerar a superioridade de um valor em relação à inferioridade do outro valor na hierarquia dos valores. Esta relação hierárquica entre os valores não é oferecida pela intuição, mas pela avaliação racional imediatamente subsequente, né? Aqui, é claro, né, é um ponto difícil, porque o Scheler propõe uma hierarquia dos valores, né? Em que existem relações hierárquicas essenciais entre os valores,
né, valor superior, valor inferior. Para cada valor existe o correspondente na pessoa, então o sentimento específico, ele intui um valor específico, né, para cada valor um sentir e vice-versa, né. E aí a gente se pergunta onde que está o erro, né? Onde que está o erro? E onde que ocorre o erro moral, né? Eu tendo a ver o Scheller a partir de dois momentos, né? Eu tenho um momento da intuição do valor, né? Então, nesse momento, é possível haver um erro de um ponto de vista epistemológico, porque o fato de eu intuir um valor e considerá-lo inferior não faz dele inferior. Né? Isso ele trabalha muito na sociologia do saber, né? Uma obra também, que para mim é uma fenomenologia da sociologia, né? Em que ele vai se voltar para o acontecer histórico-social e ele vai perceber que as ordens de preferência concretas, né? As ordens de preferência de valores em uma determinada em um determinado estado, né? Em uma determinada organização social, num determinado período histórico, né? Não determina a hierarquia dos valores. Né? Então, o fato de haver uma inversão da hierarquia, essa inversão é feita do ponto de vista concreto, não do ponto de vista ontológico essencial. Né? E aí, enfim, é por isso que é possível um certo aprimoramento civilizatório, digamos. Né? Ele usa mais ou menos essa palavra, pode soar problemática, mas ele, de fato, utiliza. Né? Do ponto de vista civilizatório, você pode avançar, você pode, com o tempo, perceber, né, quais são os valores superiores, de fato, né, nessa abertura para o mundo e, enfim, né, acho que é por isso que o Scheller vai ser lido de maneira bem positiva pelo Carol Oitila, né, Marx Scheller e a ética cristã, a contragosto do Scheller. Eu acho que o Scheller não gostaria de ser tão afeito a qualquer tipo de, enfim, religiosidade católica, né, sobretudo. Bom, mas então onde que está o erro, né? É claro, é possível um erro na intuição, mas é possível também um erro na vontade, né? Eu posso saber que aquele valor é superior e ainda assim agir contra, né? Então, assim, talvez o kantismo vai olhar para isso e vai falar, bom, então onde está o dever, né? Onde que está a normatividade, né? Porque pelo menos o imperativo diz, você deve, né? Os valores não, né? E talvez seja essa a lacuna do Scheller que ainda me falta pensar um pouquinho mais, né? Mas de todo modo, né, a gente consegue encontrar, né, consegue aí garimpar, né, uma compreensão de ação moral, tanto no Kant quanto em Scheller, a partir desse estudo comparativo, né, que é aberto pelo próprio Scheller, né, que é um leitor de Kant e tenta caminhar além do Kant, né, compreendendo então essas noções de uma ética do imperativo, né, que é a ética kantiana, e uma ética de valores e, enfim, e tentar extrair delas perspectivas de uma racionalidade não instrumental, né, ou seja, não agir de uma forma, né, que não seja hipotética, né, o se, então, mas de uma forma mais, né, teleológica, né, mais finalística. Bom, é isso por hoje e obrigada pela atenção e novamente agradeço, né, o aceite do meu trabalho e parabenizo a todos pelo evento. Eu sei o quanto é cansativo organizar um evento dessa natureza, tá bom? Obrigadão. Certo, agradeço, Luísa, pela apresentação. Eu abro agora para 5 minutos de perguntas, se alguém tiver alguma dúvida para dirigir para a Luísa. Acho que tem uma mão levantada no chat, eu não consigo ver com precisão. Indalécio, se quiser perguntar. Isso é mesmo. Obrigado, Luísa, parabéns. E a minha pergunta é bem simples. Parece que toda a filosofia do Scheller está baseada na pressuposição da formalidade do sistema kantiano, da filosofia kantiana em geral. Um tipo de contraponto, né? Isso até parece algo bem hegeliano. O que eu queria te perguntar é se nos livros dele, em algum momento, ele aborda a introdução da fundamentação da metafísica dos costumes, em que Kant faz uma distinção entre formalidade e materialidade, e, no primeiro caso, a formalidade seria exclusiva da lógica geral. E aí, por isso que a gente chama de lógica formal. E a materialidade seria própria a metafísica da natureza, que depois desenvolve as ciências teóricas,
e a metafísica dos costumes, que depois vai articular os conhecimentos práticos. Então, nesse sentido, Hegel estava errado, não sei se Scheler está certo ou errado, não, porque eu não li ele, mas a filosofia kantiana não é formal, ela tem um conteúdo. Formal seria a lógica geral, que abstrai do objeto do pensamento para se dedicar somente à forma do pensamento. Daí aquelas lógicas, aquelas fórmulas lógicas, né, que teve um colega aqui que apresentou algo parecido. Mas para Kant, não. Para Kant, eu tenho que ter um objeto correspondente. Esse objeto depois pode ser algum tipo de emoção, acho difícil para Kant, mas tem que ter algum tipo de objeto que corresponda àquele imperativo. Ele não pode ser irreal. Enfim, essa é a pergunta. Muito bom, obrigada, viu? Não, de fato, o Scheler não é muito afeito a citações, né? É justamente isso que eu estou garimpando agora. O meu orientador, o Pedro, me pediu justamente para isso, para garimpar na obra do Scheler, momentos em que ele cita o Kant, interpreta Kant e vê, e tentar fazer jus ao que o Kant de fato estava dizendo, e enfim. Mas ele cita a crítica da razão prática, mas a fundamentação da metafísica dos costumes eu ainda não encontrei, né? Pelo menos não tão diretamente assim, né? Mas eu concordo com você, eu acho que é um debate interessante entre os dois, eu sei a que você está se referindo, né? Muito bom você ter tocado nisso, porque de fato é um ponto que inclusive eu tenho que levar em consideração agora que eu estou, né, tô escrevendo a tese e tal, eu preciso levar isso em consideração, até porque é um estudo comparativo, né? Mas eu acho que a resposta do Scheler seria no sentido de que, bom, o Kant pode até trabalhar com conteúdo, né? Mas o Scheler vai dizer, talvez equivocadamente, né, que bom, que o conteúdo que do ponto de vista moral, né, o Kant nega o conteúdo, porque o conteúdo seria contingente, portanto não fundamentaria uma ética universal a priori, né, enfim. E aí o Scheler vai dizer, não, é possível haver um conteúdo e esse conteúdo ser universal, inclusive na ética, né? Então, é possível ter um fundamento universal para a ação moral que não seja formal. Esse seria o argumento do Scheler, né? Talvez equivocado, né? Mas essa seria a resposta do Scheler, considerando o que eu compreendo do Scheler até o momento. Mas muito obrigada, viu? Agradeço, Luísa. A Luciane tem mais uma pergunta para fazer. Pode fazer, Luciane. Oi, Luísa, boa tarde. Parabéns pela tua apresentação, gostei muito e quero já começar dizendo que, apesar de eu estudar Husserl, eu concordo plenamente contigo que tu não precisa estudar Husserl ou ser um husserliano para ser um fenomenólogo. E também preciso dizer que os meus conhecimentos sobre Scheler são, assim, tem um conhecimento muito superficial, então eu gostaria, que, se possível, que tu aprofundasse um pouco essa questão de um conceito que me parece que é muito importante para o Scheler, que é o conceito de intuição, né? Que também é um conceito que está ali no contexto da fenomenologia originária de Husserl e que inclusive é um conceito a partir do qual Husserl rivaliza com Kant, né? Então me parece muito claro que Kant seja um autor muito mais relevante para o Scheler, porque justamente ele está falando sobre a questão da moralidade, e isso assim, é um tema que passa quase que batido em Husserl, né? Mas existe uma ampliação conceitual do termo de intuição que é muito significativo para a fenomenologia, inclusive para situar ela no campo da filosofia contemporânea. Então eu queria, assim, a minha dúvida era se tu acha que, até no momento da tua fala, me pareceu que a intuição para Scheler não é a mesma coisa que é para Husserl, porque para Husserl a gente não precisa fazer um comparativo, né, entre as coisas, entre os objetos. E aí, no caso, tu está falando sobre a questão da hierarquia dos valores. E aí eu acho que já acrescenta mais complexidade essa questão, né, da intuição. Mas e, quer dizer, a diferença é que para Kant a intuição ela está muito mais vinculada a essa questão da empiria, né, da percepção sensível. E para Husserl existe uma ampliação que nos permite justamente já experienciar o universal na individualidade, né? Então, a minha dúvida era assim, quando tu usa o conceito de intuição e quando Scheler utiliza esse conceito também para falar de moralidade,
ele está mais próximo do Kant, ou tu acha que ele já absorve, de certa forma, a intuição husserliana? Muito obrigada. Obrigada, viu? Também gostei bastante, assim. É, muito bom, muito bom. É, pois é, eu, assim, eu acredito que ele se aproxima mais da noção... Perdão, tô passando uma bolinha nesse aqui. Eu acredito que ele se aproxima mais da noção de intuição do Russell, né? Justamente que essa apreensão do universal no particular, né? Ou seja, nas minhas vivências individuais, nas minhas vivências concretas, né? Eu consigo ali aprender o universal, né? Eu até escrevi um artigo recentemente, mandei para a revista Inquietude lá da UFG, até está para sair, que é justamente, eu fiz uma análise entre aquela noção do tempo que eu escrevi, então está bem... Não está nada fresco na memória, que é justamente entre uma comparação entre aquela elaboração do Husserl sobre o vermelho, né, que ele faz, e o valor, né? O Scheller, ele se aproxima disso aí, né, justamente essa compreensão. Ele diz que o valor você não define, né, mas você consegue entender, você não consegue definir o valor é tal coisa, né? Mas ao mesmo tempo você apreende aquela universalidade ali na particularidade e na concretude das vivências. Agora, do ponto de vista do Kant, ele também bebe dessas águas, né? É uma intuição também empírica, né? Então eu acho que ele faz uma síntese. Se eu puder te dar uma resposta agora, é uma síntese dos dois. Eu acredito que ele faça uma síntese dos dois. Interessante, vou pensar melhor sobre isso. Porque na minha perspectiva, assim, agora, para te responder agora, seria uma síntese das duas noções de intuição. Ele aproveita a noção de... essa noção de empiria, né, em Kant, mas ele também compreende que a partir da empiria você consegue aprender uma universalidade, assim... Né? Por exemplo, quando eu escuto o barulho de uma ambulância, né, passando e tal, eu consigo intuir ali o valor vida. E foi uma particularidade, né, uma simples questão que eu vivenciei, eu, Luísa. Né? Consegue, consegue ir finalizando, Luísa? Consigo. Era isso, eu já estava. Mas obrigada novamente.